Aí eu fiz o primeiro vídeo aí a respeito da direção batendo, né? Fazendo barulho. E agora bem menos. Tem um barulhinho bem pequeno, mas aquele barulhão que tava toc, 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 diminuiu aí, vamos botar 80%. Agora a respeito de Corolla, olha lá, o meu tá com 225 mil, né? Então já tá bem utilizado. Eles falam que Corolla não quebra, não que não quebra, ele é difícil quebrar, mas uma hora as peças vai desgastando. Esse carro aqui agora recentemente ele tava com aquele probleminha de que eu substituí a embreagem, já tinha um barulho, aí depois substituí a embreagem, conforme fiz umas viagens aumentou o barulho. Aí você pisava na embreagem, aí ele parava o barulho, soltava a embreagem, fazia barulho. Algumas pessoas, né, alguns profissionais comentou que eu teria que fazer retífica e a coisa toda. Assisti alguns vídeos no YouTube e já fui no local onde que só mexe especialista, só mexe com caixa de marcha, já com um pré-defeito, sabendo. Eu tinha assistido esses vídeos e em 4 vídeos eu consegui identificar que realmente falava a mesma coisa que estava acontecendo no meu carro. Chegando lá, o profissional pediu para apertar a embreagem, parou o barulho, soltei a embreagem, continuou o barulho. E aí ele foi e falou, ó, é o rolamento da caixa de marcha. Realmente fiz a substituição já na minha situação aqui. O corta-corrente desligou. Na minha situação aqui, a oportunidade estava boa e aí eu falei com ele que ele deveria de trocar todos os rolamentos, que estava ruim. Ele falou que é 12 rolamentos, se eu não me engano, que tem dentro da caixa. Acredito que seja isso, ou pode ser que seja mais ou menos, não sei. Vai dizer que só 3 são os que dão defeito. Um estava bem zoado e 2 ele trocou porque eu pedi. E dizer que não precisava. Aí já falando para vocês, se for fazer esse serviço, no meu caso aqui, na data de hoje, que é dia 2 de setembro de 2023, não sei que dia vocês vão assistir esse vídeo. No meu caso, os rolamentos ficaram R$1.000, os 3 rolamentos, mais a mão de obra do rapaz e óleo e mais algumas coisinhas, R$1.910 eu paguei nesse serviço. Então vocês já vão aí preparado. Se puder, troca também os 3 rolamentos igual eu fiz, ou mais rolamento. O rapaz lá falou que não precisava, trocou só os que quebra mesmo, sendo que um estava danificado e 2 não. Dizer que 2 rodava muito, mas como eu pedi para trocar, que já vai abrir, é bom já substituir. Se rodou 200 mil, aquele que deu problema, se eu boto um só e os outros 2 ficam lá, aí esse que eu coloquei rodava mais 200 e o outro daqui 70 mil dava problema, mais a mão de obra para abrir de novo. Então fica a dica, já troquei suspensão desse carro, suspensão troquei as 4, coloquei mola junto com a suspensão. Gente, ó, topzera demais. Da outra vez só troquei as molas traseiras por kit gás. E aí o veículo ficou bom também, mas depois eu tive que substituir de novo. Depois de muito tempo tive que substituir os 4 amortecedores, que foi agora recentemente. Já troquei as 4 molas e é outro carro. E aí você vai mexendo, não tem jeito, você vai gastando. Aí se você puder, já faz igual eu fiz, bota logo caixa de direção nova, bota pivô. No caso aqui eu não botei pivô, botei a balança inteira. Faz uma geral, que o carro volta a ser o que todo mundo fala, um carro indestrutível, né? E tamo aí, espero que esse vídeo aí seja bacana pra vocês identificar. Agora essa vilã aqui, ó, essa danadinha aqui de vez em quando ela acende. E essa danadinha ela acende e depois com o tempo ela apaga. E o carro vai funcionando. Não sei por que essa danadinha acende. Essa daqui também, essa lampinha sem vergonha aqui, coloco gasolina lá no reservatório, também ela de vez em quando inventa de ficar acendendo. Tem a danadinha da luz do airbag. A luz do airbag aqui eu sei que é uma festa de luzes aqui. Só que o problema é que você passa o aparelho e tá tudo ok, porque não tem jeito. Só se eu comprar um aparelho, na hora que a luz acender eu meto ali e já vejo qual é o problema. Aí eu tenho que me profissionalizar nessa área aí. E é isso, gente, espero que quando acontecer esses detalhes aí com vocês aí, vocês consigam assistir os vídeos assim como eu assisti. Ó, esse aqui, ó, topzera, ó. Em alguns casos o cara só apertou o parafuso e funcionou. No meu caso que eu apertei o parafuso, ficou fazendo o mesmo barulho, meio seco. Aí eu lubrifiquei, diminuiu, ó, ficou show de bola. Mas eu vou substituir essa peça que ainda faz um mínimo barulho, não quero esse barulho não.